senhores, tudo bom com vocês? Real, hoje eu tô muito atrasada. Ah, Demiria, esse mototáxi tá que você tá esperando. Eu posso botar meu shortinho? Bota logo. Eu bota aqui. Gente, então, tô começando esse vídeo agora. Oi, vou fazer o risco na sobrancelha. Essa aqui, tá tudo aqui. Tá tudo aqui. Tá muito louco esse dia. A minha cachorra vomitou, acabei de dar remédio pra ela. Andressa, pode passar por aqui por baixo. Veterinária, tá, gente? Qualquer coisa. Bota um short, mototáxi tá lá fora, Andressa. Meu Deus. Vou ter que abrir esse vídeo de novo, porque ninguém vai entender nada que tá acontecendo aqui. Um, dois. Anda. 3, 4. Vai, vai. Vamos, vamos. Meu Andressa! Cara, segura em mim. Eu tô segurando. Mas eu quero filmar essa cena. É. Ah, que adrenalina! Meu Deus, tchau, gente! A porra, o quê? Segura, hein, Tatiana? Só um iPhone, hein? Vai! Não vai ter pagamento mais, não, hein? Vai pagar por um quebrado. Valeu, tá? Desculpa qualquer coisa. Olá, família! Eu vou parar só quando eu morrer. Ui, família! Ai, gente. Amiga, esqueci a Gillette, eu sou uma babaca. Tão babaca, que eu comprei a porcaria da Gillette pra fazer o bagulho da sobrancelha e esqueci em casa. Agora eu tô vendo se vende aqui, senão não vai dar pra fazer hoje. Que ódio, gente. Quer me maltratar, você sabe que eu tô carente. Boa tarde, boa noite, não sei. Tem Gillette? Não, calma aí, não é Gillette que fala, é... Não, não é Presto Barba, é só a Gillette. Como é que fala? Lâmina. Isso mesmo, lâmina. Ai, vou lançar de cria, galera. Vou lançar de cria. O 5-7? O 5-5? Bota aqui. O quê? Ah, é ela. Vou expor ela na internet. Ela quer disputar pelas minhas sobrancelhas por tudo. Vou deixar o contato dela aqui embaixo, entendeu? Se ficar horrível. Perguntei pra ela se ela sabe lidar com gilete. Ela falou que sabe, com lâminas. Vamos ver. Minha maquiagem. Aqui. Dá até pra me fazer a abertura do vídeo. Oi, Frazones, tô com você. Começou agora, porque lá em casa vocês viram como é que tava. Então, o vídeo que começou o vídeo agora. Me segue no Instagram. Me segue minha amiga também, que ela faz sobrancelha. Ai, mas o povo que se esconde. Eu não me escondo. Amiga, pega um lencinho. Ai, eu tenho que fazer tudo sozinha. Eu tenho que fazer tudo sozinha. Que isso, é água? Aí eu tenho sobrancelha, não é falsa não. Amiga, arranca um espelhinho no teu braço pra eu ter certeza que você sabe mexer com ele. Tá bom, Tatiana, porra! Tu é muito chata, mano. Eu tô com medo. Não, tem que ser no braço a dela. A minha cara. Não pode nem ser no dela. Então vai no meu braço, então. É porque eu acho que passa mais credibilidade se for no seu. Não confia na amiga. Não. Com Gillette? Com Gillette? Ela mesmo falou que eu sabia. Aí quer que eu confie em como? Se ela me eu falei que eu ia aprender. Na minha cara? Na minha cara. Como então, já que não tem nada demais. Ué? Ai, ainda fiquei com um buraco na mão. Eita. Eu também mataria. Eu também. Minha mãe ia me deserdar. Tu me falou o quê? Tá leve e torto. Tá certo, né? Tá isso assim, né? Tá leve e torto. Ah, tá, não, porque ela falou que eu tava botando muito torto. Tá bom, amiga, não precisa perfurar minha pele, não. Não tô perfurando a pele por aqui. Foi. Caramba! Yeah.
Tu é pica. Jéssica. Oi, meu amor. Não, não. Não, olha pra essa parceira. Tira. Nossa, gente. Pica, né? Tá muito pica. Daiane inventando com as pombas. Ah, não gostei. Ficou foda, ficou? Uhum. Linda. Pega a visão. Mano, as duas, aqui nele. Não, não inventa não. Agora nós vamos lá na casa da minha mãe pra ela ver isso aqui e vamos filmar a reação dela. Vai ser igual a nossa. Ela vai se arrepender. 9 meses, parto natural e eu fiz isso. Mas, gente, até escureceu e ainda não cheguei na casa da minha mãe. Ai! O Enzo tá gigante, não tá? É. Também tô achando isso ridículo. Eu vou botar o cabelo na frente. Todo bicho você corre. Vou botar aqui. Vai logo pra cozinha. Tá aberto lá. Correndo. Mãe, vem pra cozinha. Meu Deus. Ai, meu Deus. Quero ver se aqui tiver trancado. Aí tá trancado. Mãe. Oi. Vem pra cá. É. Que você tá fazendo? Criancinha. Ué, qual o problema? Eu não tive infância. Tô vendo. Olha a raiva. Oh. Ficou com ódio, mãe? Não, mas eu não acho legal, não. Que isso? Eu queria lançar no Enzo também. Não, não, fazer nós. Não aprovou, não, mãe? Não. Se você lança no Enzo, você ia lançar lá e de lançar aqui. Você não aprovou, mãe? Não. Eu não fiquei com cara de te roubei, ó. Não, com cara de garota boadinha. Eu não sou, não? Não. Olha aqui, mãe. Faz o combo, ó. Juntou esse. Tatuagem na mão. Mas minha faca, eu sou perigosa demais. Nossa, muito. Muito perigosa. Guarda o celular, guarda. Guarda o celular que eu tenho ela. Ela adorou, galera. Manda uma mensagem, então, já que você é a mais adulta daqui. Mensagem do quê? Essa é a mensagem que ela me mandou. Como influenciador, eu quero dizer pra vocês, não façam o que eu faço, não façam o que eu digo, não façam nada do que eu tô ensinando, o que eu deixo de ensinar. Se vocês fizerem, porque vocês são retardados, que nem eu. Gente, eu faço isso porque eu tenho 22 anos, eu faço o que quiser na minha vida, o Brasil é um país livre. Mas vocês não, são... Nem tudo, você não faz nem tudo que tu quiser, não. Não é assim, não. Eu faço absolutamente tudo que... Não, não, não é mesmo. Ai, ai, eu tô... Ai, morri, eu vou fazer igual Davi, morri. Morri. Tô fazendo na minha cara. Tô fazendo na cara de ninguém. Oi, família. Caralho. Te amo, quer pegar... te amo. Tá? Também te amo. Olha, primo, o que eu colocei? Se liga na minha. Naquele pique. Do tchato. Ó, tu viu, Vinícius? Olha. Olha como é que eu tô. Oi. Boa. A Tati, ela não baixa a chuva. O que a gente tem que fazer, né? Bandidona, é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Vocês pediram muito pra eu lançar de cria e eu lancei. Então vai lá na minha última foto do Instagram e comenta lá o que, que você achou. Vou mostrar uma foto assim bem. Te roubei. Deixa seu like, se inscreve aqui no canal. E é isso, um beijo, até o próximo vídeo e é nóis!